Reforma dá novos ares à área de convivência de uma escola de inglês em Florianópolis. O projeto é do arquiteto Mário Borne. A intenção foi revitalizar o coração da escola, né? Que chama área de convivência e que estava precisando de melhorias. O que essas linhas traduzem, Mário? É basicamente modernidade, jovialidade, descontração, uma vez que boa parte do público da escola é formada por adolescentes, né? A ideia foi abrir mais o espaço e criar diferentes cantos com diferentes usos. Então, por exemplo, o canto da biblioteca. O espaço dos livros ele era menor, a gente ampliou e a gente também usou uma brincadeira que eu chamo de efeito melancia, que é deixar tudo branco e usar uma parte interna numa outra cor, que nesse caso foi vermelho, né? O canto da internet, o cantinho do café, o canto das crianças, tudo isso foi repaginado. Cada ambiente recebeu um nome em inglês, em letras caixas, né, em cores fortes, para justamente chamar atenção e fixar mais a linguagem que é o objetivo aqui da escola. Linhas irregulares, a iluminação aparece em locais inesperados também? Esse era um problema da sala, ela era muito escura e com muitas vigas no teto, então a gente resolveu esse problema com gesso e com iluminação, bastante iluminação indireta, inclusive de piso, uma vez que a gente eliminou degraus, então criaram-se jardins iluminados de baixo para cima também. Essas linhas quebradas, qual o objetivo? Foi justamente criar um pouco esse impacto, porque essa parede é a parede que você primeiro enxerga quando você entra na escola e ela justamente está dividida na metade, porque a parte de baixo a gente usou a cor preta para as crianças poderem se expressar livremente através do giz ou alguma outra caneta, então ela ficou dividida e a parte superior com gesso ela recebeu iluminação que banha essa parede. Então, essa divisão, ao invés de eu fazer de forma tradicional horizontal, eu resolvi quebrar com essas linhas desencontradas. Já no espaço dos computadores aparecem linhas sinuosas. Exato, é uma brincadeira, não é para a gurizada poder colocar a mochila, eles chegam e tem que estar sempre se conectando à internet e tal, então naquele momentinho ali de folga, eles estão ali trabalhando ou pesquisando alguma coisa e a mochila fica nessa prateleira sinuosa que também é para dar um pouco essa cara de modernidade no ambiente. E os puffs, como surgiram no projeto? Os puffs vieram para trazer esta coisa da informalidade, não é? Então eu percebo assim que os adolescentes, principalmente, eles gostam de chegar e se jogar nesse puff redondo que lembra uma bolacha, uma espécie de um lounge. Eu percebo que as pessoas gostaram e comentam, né? Principalmente quem já era aluno antigo e conheceu o espaço anteriormente. Muito obrigada por ter nos acompanhado. Você assistiu Casa e Companhia, a sua revista eletrônica de arquitetura e design. Saiba mais sobre essa e outras edições do programa no nosso site, casacriatv.com.br. Aproveite bem seu dia, divirta-se, a gente se vê! Casa e Companhia. Oferecimento Bodecol. Alta classe em móveis sob medida. Alphatec. Tecnologia em construção a seco. Comeco. Ambiente Móveis. Refletindo seu interior. Papier et Su. Papéis e tecidos de decoração. Bom Chefe. O toque que faltava em sua casa. Casa dos Quadros. A solução para suas paredes vazias. LCZ Lareiras,
SC, a magia do fogo com a praticidade da lareira a gás. E WR, decoração e iluminação.